Meu aniversário de 50 anos. Parabéns pra você nessa data querida. Vai, tu, bota pro outro pai. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Parabéns aniversário no isolamento. Pra você. Parabéns pra Almir. Parabéns pra Almir. Que Jesus abençoe e Maria também. Mama, que os anjos te guardem para sempre. Amém. Vamos comer o bolo. Tira aí, agora tira a foto. Aro que não pode comer não, Aro. Pronto, deixa aqui.